Olá, seres humanos maravilhosos, habitantes do planeta Terra. Bem-vindos nesse novo ano que começa conectadíssimos aqui, na minha página, a página da escritora. Queridos amigos, hoje a nossa convidada especial é Rejane Hostetler. Rejane, eu gostaria que você falasse aqui para o público, respondesse as minhas perguntas. Primeiro, nós gostaríamos de saber de que local do Brasil você é, quantos anos você mora aqui na Suíça, em que cantão, em que estado da Suíça e qual a sua profissão? Lúcia, uma alegria falar com você e todo o seu público. Então, querida, eu sou brasileira por nascimento e suíça por casamento. Nasci na cidade de Nova Era, Minas Gerais, e vivo há 14 anos na Suíça. E vivemos hoje na região de Solothurn. Enquanto profissão, eu sou terapeuta holística, reflexologista e cuidadora da infância. O que significa a sigla UCES? E qual é a sua missão como atual presidente? Então, Lúcia, a UCES, União dos Centros de Estudos Espíritas na Suíça. Ela tem por finalidade unir, orientar, auxiliar aos espíritas e seus grupos de estudos na Suíça. Então, a função de ser o dirigente no biênio de gestão é exatamente este: levar ciência, filosofia e religião para a compreensão da vida em vários planos. Rejane, a UCES ela está comemorando 20 anos de existência, segundo informações que eu obtive pesquisando o site de vocês. E para comemorar esses 20 anos, a UCES está trazendo aqui para a Suíça, na cidade de Basel e Genebra, a peça intitulada Violetas na Janela. Qual é o objetivo de trazer uma peça teatral desse porte aqui para a comunidade brasileira residente na Suíça? Então, a peça Violetas na Janela, ela oferece o conhecimento espírita, ela oferece o conhecimento humano, ela oferece alegria, ela oferece questionamentos, reflexões a crentes e a descrentes. Ela oferece consolo àqueles que se perguntam o que que acontece depois da morte. Muito obrigada por nos responder todas essas perguntas, Rejane. E para finalizar, eu gostaria que você deixasse uma mensagem positiva para o pessoal que está aqui, ó, conectadíssimo nessa página. É contigo, Rejane. E muito obrigada. Lúcia, querida, eu desejo agradecer. Desejo agradecer a você, desejo agradecer a todos que nos ouviram. Desejo também lembrar e convidar. Desejo lembrar que somos todos passageiros. Que somos passageiros num raio de luz que nos conduz à eternidade. Que perceber, sentir este raio de luz nos faz presentes, nos traz presentes os nossos amores. Desejo, sobretudo, convidar a vir, celebrar a vida conosco.